Sabe mais? É. Você vai se acostumar, você vai acabar se acostumando. Ela é É bem bem divertido. grandinha. Tá. Tem horas, tem vezes. Beleza. Eu tenho que te preparar pra uma coisa já, tá? Vem cá, vou te perguntar. O professor, a primeira coisa que ele vai te fazer, ele vai te perguntar se arroz é com S ou com Z. É com um Z, né? Não, você tem que falar só. Ó, é o seguinte, aqui na escola eu não sei, mas em casa é com feijão, entendeu? Tá. Acaba com a piada dele, acaba com a piada dele, que toda vez que alguém entra, ele já faz isso, entendeu? Então já corta dele. Então vem Beleza. cá. Aqui é o sistema de segurança, tá? Você tem que passar aqui pra ver se não tem nada errado, tá? Tá, passei. Boa. Tá, e aqui é o refeitório, que a gente enche a pança aqui. Muito bom, pode vir pra cá, deixa eu ver. Aqui não tem nada demais, é. Pra cá só coisa desnecessária. Biblioteca, nada importante pra cá. Tá. Aqui é a sala de aula da não sei de quem. A nossa sala é essa aqui, ó. Vem cá. Essa aqui? Essa é a nossa sala. Ah, você tá onde? Oi? Eu me sento aqui, ó. Bem aqui perto da janela. Ah, então vou me sentar aqui então. Ok, fechou. Tá, agora é aula normal, né? É, daqui uns 10 minutos, gente. Eu gosto de chegar adiantado. Tá bom, então. Eu vou esperar então. Ai. Eu fiquei impressionado com tudo que aconteceu. Ele se chamava o Mago e tipo, ele se vestia igual aqueles bruxos do Harry Potter. Ah! E também teve um teste, parece que ele queria falar que, tipo, tinha que ser puro de coração. Aí umas estátuas começaram a falar comigo e fizeram pensar coisas horríveis. Mas e os símbolos? Você viu os símbolos? Símbolos? Eu não me lembro, mas eu lembro do meu relógio ficar trocando o horário toda hora. Eu lembro de até ter um vídeo que eu gravei. Me mostre o vídeo. Tem alguém aí? Alô? Todos esses anos, eu tinha certeza que eu tinha a sequência errada, ou os números errados, mas no vídeo me mostra que eu estava certo diante dos símbolos. Eles só se repetem 7 vezes. Eu esperei seu momento por tanto tempo. Agora aqui estamos. Você não se lembra de mim, né? Eu me lembro de você! Era um garoto! Agora ousa entrar no meu reino! Você sabe o que uma criança ouvir que nunca será boa o suficiente? Não, não sabe. O que você me disse há muitos anos me fez ver o que realmente sou. E quer saber? Eu não sou puro de coração. Você não achou seu campeão, mas a gente achou o nosso. Doutor Silvana, você realmente é o campeão. Não! Não! Estão usando você! Você não passa de uma forma de escapar! Vão usar para espalhar o veneno e fazer a humanidade se voltar contra si mesma! Está procurando errado, velho. Não existe ninguém digno. Ei, Pedro! Ah, Vai, oi. escolhe o poder. Voar ou poder ficar invisível? Sabia que as pessoas escolhem voar? Pra voar longe dessa conversa? Não, óbvio que não. É porque voar é Ai, poder meu de super-herói, Deus. sabe? E, tipo, ficar invisível é meio perversão, então acaba sendo de vilão, né? É. Mas vem o Pedro, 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 não vai não, peraí, deixa eu te falar. Sabia que o estudos também, a maioria das pessoas escolhe voar?
Hã? Mas é sim, mas quando falam que elas estavam só, as pessoas escolhem ficar invisível. Porque eu acho que a maioria, no fundo, não se sente herói, sabe? Ah, tá. Ah, você vai fugir, que eu sei, né? Quê? Como assim? Você roubou minha bala do Superman, eu olhei no meu armário. Eu não roubei essa bala. Roubou. E eu sei que o povo te ferra muitas vezes já, não tá fácil, entendeu? Mas esse é o lance da invisibilidade. Você se esconde e acaba sozinho. Eu não roubei essa barra ridícula. Peraí, Pedro, eu vou com você! Tá. Cuidado Peraí! você tá bem? Ele passou por cima de mim, que isso? Eu vi, caraca, como que ele passou em cima do meu carro? Ai! Quem vai pagar o conserto do meu carro agora, hein? Eu não vi que você não percebeu, você passou em cima da calçada, né? Fala isso na minha cara aqui agora! Quero ver quem vai pagar isso! Não, calma, calma, eu vou pagar aqui, ó, com o meu ursinho! Ai, que é isso, meu pai? Me bate não! Qual foi? Calma, para, calma! Vai chorar pra mamãe agora? Ah, esqueci. Você não tem mãe, seu órfão. Ei! Ô, você! Ah, o quê? Eu acho que você não podia bater assim nas pessoas! Ui, caraca! Calma, corre! Volta aqui! Ai, meu Volta Deus, meu Deus, meu aqui! Deus! Tá! Eu tenho que achar um lugar! Pra que eu fui me meter nisso? Ai, meu Deus, aquele Guilherme só arruma confusão! Ai, ele tá atrás de mim! Ferrou, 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 tá! Onde que eu vou? Ai, tá! Desce, desce, desce! Ai, caraca! Tá! Tá! Ai, calma, calma! Foi! Boa! Eu sei onde você estuda, seu órfão! Você tá ferrado! Pra que eu fui me meter nisso, velho? Ai, meu Deus, pra que o Guilherme arruma briga? Pelo menos eu me livrei. Que barulho é esse, gente? Caraca, toma! O que tá acontecendo? Por que tá ficando gelo? O que que tá acontecendo? Meu Deus, calma! Ai, meu Deus, mano, será que já parou isso aqui? Tá, eu acho que já parou o trem. Ai, meu Deus do céu, cara, por que as janelas ficaram de gelo assim, velho? Não fa faz sentido. Aonde que eu tô? Caraca, será que tem alguém aqui? Alô? Meu Deus. Mano, onde que eu tô na cidade? Eu não sabia que. Por que a. Tá. Eu acho melhor encontrar alguém. Meu Deus do céu, velho. Onde que eu vim parar? Será que vai ter alguém aqui? Caraca, parece um castelo. Tem alguém ali, pera. Oi, oi! Eu era pra ter parado na rua 30, mas eu acho que. Pedro Betson! Hã? Como você sabe o nome? Eu sou o último do Conselho dos Magos, o guardião da Pedra da Eternidade. Ah, você. Esse cara. Moço, eu não tenho dinheiro, não. Não me subestime, rapaz! Você está na fonte de toda a magia, a Pedra da Eternidade. Sete tronos para sete magos. Há muito tempo escolhemos o campeão, mas foi uma escolha imprudente. Ele usou seus poderes para a vingança e liberou os sete pecados capitais do seu mundo. Ele destruiu o seu mundo. Milhões de vidas se perderam. Foi por isso que eu jurei nunca transferir minha magia até encontrar alguém puro de verdade, forte de espírito, puro de coração. Olha, moço, eu não, eu acho que eu não sou essa pessoa que você está pedindo de puro de coração. Não sei, eu acho que nem existe isso. Você é tudo que eu tenho, tudo que o mundo tem. Põe as suas mãos no meu cajado. Sai fora, oxe. Diga meu nome para seus poderes fluírem em você. Eu abro meu coração para você, Pedro Benson, e assim escolho você como meu campeão. Valeu o papo, tá bom papo, mas eu tenho que realmente ir embora, é verdade. Meus irmãos e irmãs foram mortos pelos pecados. Seus tronos estão vazios. Minha magia precisa ser transferida. Agora diga o meu nome. Eu nem sei seu nome, moço, eu não te conheço. Meu nome é Chazé. Você tá brincando, né? Diga! Nossa, calma, calma, beleza, tá. Calma, é só dizer, tipo. Shazam? Sim! Leve meu nome e com ele todos os meus poderes! A sabedoria de Salomão, a força de Hércules, a resistência de Atlas, o poder de Zeus, a coragem de Aquiles, a velocidade de Mercúrio! O quê?
que houve? Por que minha avó está assim? E por que eu tô vestido assim? Você foi transformado ao seu potencial máximo. Pedro Benson, com seu coração, libere seu maior poder. Os tronos de nós, irmãos e irmãs, o aguardam. Caraca, o que tá acontecendo? Eu não tô entendendo nada. Tá, ai meu Deus, eu quero sair daqui. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that I'm sinking? I need to find a way.